Pois é, cara, eu até. Meus pneus estão até meio que. Baixo, né? Baixo. Não tá furado não. Só tá baixo porque tá muito tempo parado lá. Eu vou levar a bomba. E aquela bomba que eu comprei na tua mão, ela não tem pra pneu pra apito fino, né? Ela não é pra apito fino, não é isso? Não, ela não tem duas entradas? Não, ela só tem uma. Então tu vai ter que desrosquear e mudar. E aonde é que desrosquei? Que eu não achou, né? Não achei, logo acabou de desrosquear, eu tentei. Eu vou mexer na que eu tenho lá em casa, que é igual, aí vou ver como é que Dá uma olhada pra te medir lá. Pra te falar. Porque tuas duas baques é pito fino, né? É, todas as duas. Ah, então tem isso. Porque tem umas bombas que já vem universal para as duas. E tem uma que tem que trocar embaixo. A minha de pé, ela é top, ela enche pneu de carro, enche pneu de bike, mas toda vez tem que trocar. Pois é, aí eu até fui tentar encher, eu digo, nada, cara. Aí eu fiquei olhando direitinho, digo, olha, que desrosquei aqui, só se tirar a porra todinha ali, eu digo, não, acho que não. Eu vou mexer na que tá lá em casa, eu te digo, aí tu vai fazendo a tua. E aquela bomba é bom estar na bike, entendeu? Todo tempo. A bomba não é pra deixar em casa, é pra estar na bike. Se eu resolver aí, tu fala, pô, tá de boa. Cara, eu vou. Então. Metida doidão, às vezes. Moleque, não dá nada pra dar prejuízo. De doidão aí lasca com a gente, né? Essa mãe é bruta, é loja, mas assim, é muito difícil tu achar tipo, uma coisa de qualidade, tem que ficar peneirando, entendeu? Zazoca é porque deixou de vender assim peça, mas é bike Japão. Aquelas bikes lá que parece que você usa, é bike de gente que existe, deixa lá, é? Não, às vezes é pra manutenção. Porque tem umas que já tá lá bastante tempo, né? Tem. E às vezes ele fica injuriado, porque o cara deixa a bike lá e nunca mais vai. Então, porque a gente. Desde quando era daquela outra loja lá que tinha uma. Por isso que ele faz cadastro, porque senão, o cara deixa a bike e esquece lá. Entra em contato com o cara. Aí se o cara bota fora ou vende, aí ele aparece. Tem problema, aí o cara faz. É tipo computador, que quando eu trabalhava bastante com o negócio de informática, tu é doido, vai ficar muito injuriado. Teve um computador que passou tanto tempo lá que eu botei no lixo, ainda bem que nunca foram buscar. Foi, ajeitei, nunca pegaram. Também nunca usei ele, aí eu botei fora. Pois é, passou de 90 dias. Agora que eu tô reparando aqui que eu fiz uma merda. Era pra ter entrado ali, né? Tô olhando pra porra do. Não, é bom que tu mas pega ali, ó, e tu vai pela venda do. Direto. É. Aí vê se até se a Fênix tá aberta, se tiver. Compra logo esse filtro de ar-condicionado aí, ó. Aqui na Coab, né? Fala. É, no Sushov. Fica desse mesmo lado aqui? Não, fica do lado esquerdo da avenida, mas é sentido lá, então atravessa a rua e compra o filtro. E essa loja é meia doida, às vezes até dia de domingo de manhã ela abre. Ele daqui mora bem aqui, mas acho que ele tá lá pra reserva. Deve estar. Tá. Porque ele me convidou. E ele disse que eu não ia porque eu ia comprar o lugar da marca. Cara, esse negócio de garantia é muito ralado, né? Porque aí eu comprei aquela bike top, aí vem enferrujar metade dos raios de cada lado. Aí tu paro, sabe o quê? A máquina que raia, que tava com os raios errados, não sei o quê. Aí eu ligo pra hoje, não pode. Por quê? Porque ela precisa do CNPJ da loja. Tu liga pra lá e pede CNPJ. Não tinha, não pode falar com eles. Aí eu mando e-mail e demora a responder. Aí eu liguei pelo
Instagram e responderam. Aí depois que eu me jurei com eles, que eu falei que eu ia fazer uns vídeos, umas coisas falando mal, aí eles pararam de falar comigo. Eu, porra, também é sal. O cara não quer dar jeito, aí eu levo pro dono, pro merda onde eu comprei, eles culpam a loja. Aí um fica jogando a culpa no outro. Correndo. Essa é a tua bike agora? Foi. A metade dos raios dela, de cada lado, aleatório, né? Sim. É 100% ferro comum, e de um lado é qualidade, entendeu? Aí estão culpando a máquina que enraiou. Eu tô lá ligando pra máquina que enraiou. Comprei pra aquele desconto pra vir com raio de ferro. De um lado é qualidade e do outro é ferro. Outro é ferrão, né? É ferrão. Tá, e o pior é que agora que a bike tá com 8 meses, agora que tá começando a estourar os raios. Foi mesmo, cara? Foi. E só tá com uma semana que eu venho debatendo com eles. Isso aqui é foda. É, não é? Se eu soubesse que um raio daquela bike era de ferro, eu não tinha comprado. Sendo que a hoje 7.1, que é a de entrada, começando a ser as top, elas são de inox. Aí queria me deixar a bike, diz que depois de um mês você vem buscar, que não sei o que, não. É, minha bike não foi feita. Aí eu gosto de passar na lama, né? No escuto. Também. Tá muito drogado, tá não? Tá doido. Tá mais banho, né? Passou dentro dos outros querendo, né? Passou. É muita droga. Tem todo jeito de maluco, né, meu? É, não? Cara, assim, também é lá no bairro. Então, a minha vizinha, o filho dela, lá é metida jogando. Cabelo louro. Aí, pintou o cabelo de louro agora. Aí tem uns moleque que ficam lá, na porta lá, de cabelo azul. A gente ir pra lá, tem que ir primeiro pra cá pra fazer o retorno. É. Bora logo lá. Isso. Vamos ver se eu pego ali. Foi essa linda aí. Aquilo ali é Maranhão. Aquele de laranja com a cara coberta é uma com certeza. Não foi Calito uma vez? Aí tá vindo um pedal com Maranhão. Aí a gente parou no lugar pra tomar banho. Aí eu só sei que Maranhão disse assim: eu não sabia que vocês eram assim, não. Porque ele tirou a camisa e foi tomar banho. Aí disse: Maranhão é com a Lira. Eu não imaginava que vocês eram assim, não. Como assim? Pô, ele olhou lá sem camisa e ficou doido. Que nem Pete. Aí ele disse assim: não imaginava que eles eram assim, não. Aí João ficou até com vergonha. Agora me dá um livro de história. Você deu pra comprar um carro desse aí, mas tá por causa desse modelo aí. É. A de Francisco parece que foi 90, eu foi 100. Eu tenho vontade de ter um carro 4x4, só pra encarar viagem assim, pra, sabe, de repente estar tá num local, não ter aquela preocupação, que é areia e tal, vai acabar. Entendeu? Assim que eu tô... Mas aí tu tem que ver logo isso agora, não vai esperar dar 60 anos, 70 anos pra ter não. Não, mas o problema é que agora não dá não, pra mim. Assim. Eu sei, mas tem que ver assim uma coisa, uma média, assim, de 3, 4, 5 anos, entendeu? Não vai esperar ficar muito velho pra ter não, porque é foda, já tu não aproveita a tua juventude. Não, com certeza, eu já tô fazendo planos pra daqui a... A Juba, pra encostar aqui no Juba aqui. Bike Life. O que ele vende aqui?